Bom dia, com essa cara de ontem. Gente, mudei o cenário um pouquinho, tá? Eu tô em Salvador. Quem assistiu o Maquei Fala ficou sabendo que eu vinha já pra cá, né? Então vou ficar uma semana aqui na casa de mames. Eu tenho muita coisa pra resolver aqui em Salvador. Então eu espero que essa semana dê. Eu cheguei no sábado, mas eu fui direto pra casa da minha cunhada, que foi aniversário dela. Então sábado e domingo eu fiquei na casa de minha cunhada. E domingo de noite eu vim pra cá. Na verdade, eu vim no sábado de madrugada, 2 horas da manhã, eu cheguei aqui na casa de manhã. E no domingo eu voltei pra lá, pra poder almoçar. E cheguei em casa, acho que umas 6 horas, né? Então, segunda-feira, 7h30 da manhã, preparando meu café. Meu pãozinho tá aqui quentinho. Eu tenho, minha mãe tem sanduicheira, tá? Que é até a minha sanduicheira que eu dei a ela. E eu tenho que comprar uma. Eu vou ver se essa semana eu consigo comprar uma sanduicheira. Mas eu gosto de esquentar o pão na frigideira. E principalmente para deixar ele assim, desse jeito. Desde criança, tá? Desde criança, na época que minha avó era viva, não. E a gente não tinha muitas condições, então ela esquentava o pão na frigideira pra gente. Né? Então, aquele pão com gostinho de infância, e eu gosto muito de esquentar o pão na frigideira. Tem gente que não gosta, não, mas eu gosto. Gente, segue o Damas, e com novidade, quem me acompanha no Insta aí já sabe, porque eu já postei, entrou alguma coisa no meu olho, que já temos certificado. Então a novela do certificado acabou. Assim a gente espera, né? Pois é, gente, uma alma abençoada escutou. A professora Isa viu meu vídeo no YouTube, acho que mandaram para ele meu vídeo no YouTube, eu não entendi direito. E ele pediu a professora Isa passar o contato dele, ele é da coordenação de Cajazeiras e de Brotas, do Instituto Mix. E ele disse que ia resolver o meu problema. E que se eu tivesse o nome das outras meninas também, que era para passar para ele. Aí eu passei o meu nome e o de Bárbara, tá? Por que que eu passei o meu nome de Bárbara? Porque as outras meninas, desde quando? Vai fazer 1 ano já. Desde quando que eu tô falando sobre isso, ninguém me procurou, ninguém veio se pronunciar nem nada. Eu até mandei mensagem para elas para pedir o nome completo delas tudo para poder passar para ele, mas ninguém me respondeu. Então eu só passei o meu de Bárbara. E isso foi na sexta-feira e no sábado à noite, no sábado ele já me confirmou que eu já posso buscar o meu certificado hoje. Eu e Bárbara buscar o certificado hoje. Então, minha mãe foi para a igreja agora de manhã, depois minha mãe chegar e também ver o horário que meu irmão vai chegar, né? Porque ele tem mais atendimento, porque ele é motorista particular, então ele trabalha mais pela manhã. Aí eu tenho que ver o horário que tá liberado para eu ir lá pegar o meu certificado em Brotas. Ai, que coisa boa! Tô tão feliz, já tô com o meu certificado. Um problema menos resolvido aqui em Salvador. Agora vamos para os outros problemas, que eu tenho que tentar marcar para fazer a carteira de identidade de Agatha antes de eu viajar, né? Porque a gente está viajando com a certidão de nascimento. Eu plastifiquei a certidão de nascimento, mas eu não quero ficar para cima e para baixo com a Agatha com a certidão de nascimento. Então, já era manhã, tinha que marcar antes de eu vir para cá, né? Mas manhã se esqueceu. Aí hoje eu vou tentar ligar e mar tentar marcar para poder fazer essa identidade antes de sexta-feira, porque eu viajo no sábado. Fora isso, eu tenho que resolver outras coisas, minha também. Eu vou tentar tirar um dia para eu sair, para passear, para curtir um pouquinho. Rezando para meus papéis de parede chegar antes de eu ir embora, né? Porque a gente já começa a fazer a cozinha. E temos recebido da Manoviar, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. Bom, agora eu vou mostrar para vocês o que veio de recebido da caixinha do mês da Manoviar, certo? Gente, essa caixinha deu um problema em relação ao meu endereço. Eu vou explicar a vocês o que foi, aconteceu. Bom, tá aqui minha caixinha, tá? Vocês já percebem aqui que aparece recebido por Tereza. Eu não sei nem quem é esta Tereza, tá? Mas eu vou explicar a vocês daqui a pouco o que aconteceu. Vamos abrir aqui a caixinha.
E recebidos, gente. Eles me mandaram novamente a progressiva da ProLis, que tem bastante vídeo aí no canal para vocês. E, gente, essa é uma das progressivas que eu tô trabalhando ultimamente, que eu tô tendo bastante resultado com ela. É simplesmente sensacional, principalmente para cabelos resistentes. E para vocês que querem adquirir essa progressiva, agora já tem a Baby, que é a de 300 ml, tá? Tem a de 1 litro e agora a de 300 ml. Ela vem com shampoo e o passo 2, que é o gloss redutor. É sensacional esta progressiva. Tem bastante vídeo aí no canal com ela. Além de eu fazer progressiva, eu também faço selagem com ela. E é maravilhosa. Maravilhosa mesmo. Aqui também no meu kit veio novamente o cromograma capilar 3 em 1, que eu uso o conjunto, tá? Com a progressiva, como pré e pós-química. Então, antes da progressiva, eu faço a hidratação com ele e é sensacional. Veio kit Manovinhar, que eu vou mostrar a vocês. Deixa eu tirar da caixa. Veio o kit completo de crescimento, fortalecimento capilar da Manovinhar. Veio duas caixinhas de suprimento, tá? Que é esse daqui, o suprimento alimentar em cápsulas, vitaminas e minerais. Veio os tônico, tá? Para crescimento, cavalo forte. Veio a hidratação, né? Melhor, a reconstrução e cauterização da Manovinhar. Gente, e o shampoo bomba cavalo forte. Eu tava louca pra testar esses produtos da Manovinhar, tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link e o meu cupom de desconto. É um shampoo de pré-tratamento Manovinhar, auxilia no crescimento capilar, tá? Esses foram os meus recebidos do mês da marca Manovin, que é parceira aqui no canal. E veio também de brinde esse tônico aqui, que é pra homem, né? É barba e cabelo e sobrancelha, tá? E eu vou explicar a vocês o que foi que deu errado na minha caixa. Amores, o que é que deu errado na minha caixa? Simplesmente por causa de um número errado, a minha caixa foi parar em outro prédio. Eu olhei o rastreio e tinha dito que tinha saído para entrega. Aí, quando eu fui olhar, perguntei à minha mãe e não tinha entregado. 3 dias perguntando à minha mãe, me fez não entregou. Quando eu olhei o site do rastreio, já estava dizendo que foi entregue ao destinatário. Pense no desespero que eu fiquei. Aí, quando eu fui olhar a foto que a Valéria me mandou, foi que eu percebi que estava escrito bloco 1. E no caso, minha mãe mora no bloco 10. Então, a pessoa recebeu o pacote. Como é que você recebe um pacote que não é seu? Você não conhece a pessoa e você recebe o pacote. Aí a pessoa recebeu o pacote. Aí eu pedi para minha mãe ir lá no bloco 1, no apartamento 001, na casa da pessoa para poder pegar o pacote. E você acredita que a pessoa ainda achou ruim? Porque minha mãe foi buscar o meu pacote. Ainda disse desaforo à minha mãe, bateu a porta na cara de minha mãe. Ainda disse à minha mãe que da próxima vez ela não vai entregar. Eu peguei assim, minha mãe, você falou ela que receber e abrir correspondência dos outros é crime? Pronto. Aí a mãe fez, aí se ela não entregasse, eu pegava o carro aqui em Maragogipe, ia para Salvador, chegava na delegacia, dava uma queixa, ela tinha que me entregar o pacote. Simples e fácil. Né? Se eu fui buscar, gente, foi um erro, um único número errado. Mas, gente, problemática é assim mesmo. Aqui em casa a gente foi ensinado a não receber encomenda de ninguém. Aqui eu só recebo encomenda das vizinhas que eu conheço. Cartão, qualquer coisa que chega aqui de um nome que a gente não conhece, a gente não recebe. O carteiro fica puto, mas eu não recebo, tá? As minhas encomendas, geralmente, quando minha mãe não está em casa, quem recebe é minha vizinha. Mas o bloco 1 é lá em cima, é o primeiro bloco. Eu não conheço ninguém, principalmente esta Tereza. E ela se retou porque minha mãe foi buscar um pacote que é meu. Pois é, Brasil. Mas tá resolvido, meu pacotinho já tá ali. Eu tô esperando só o da Rubelita chegar, né? Que também
bonificação desse mês. E vamos que vamos. Eu não fiz nada em casa. Vovó? Quer mingau? Vovó? Quer mingau, vovó? Vovó? Cadê vovó? Eu sou o quê? Eu não sou titia nada. Eu sou sua avó. Quer mingau? Fazer um mingau de água para tirar essa roupa dela. Tá ventando de um jeito. E provavelmente eu só vou buscar o certificado pela tarde. Minha mãe ainda não chegou. É uma situação muito estranha. Agora, Casimiro, eu tenho uma pergunta para a senhora. Eram três policiais. Todos os três estavam na vida. Tem a mesma violência? Ou um deles pareceu mais nervoso do que o outro no momento da ação? E de que forma a senhora se veio para conversar? Palhacinhas. Leva no chão frio. Vamos no chão, Agatha. Cadê vovó? E eu sou o quê? Vovó? Fale, vovó. Ai, meu pescocinho tá gordinha. Ela tá gordinha. Ela tá gordinha, meu pescocinho de feijão. Ela tá gordinha. É o quê? Eu faço cosquinha em você. Eita! Vovó? E a cadeira só anda no meio da casa, não pode ser. Um pescocinho. Deixa eu tirar meu óculos pra fazer. Eu tenho um pescocinho de feijão. Você não tem um pescocinho de feijão. Cadê o pescoço de feijão? Meu óculos não, madame. Ai, ciúme, ciúme. Deixa eu fazer pescoço de feijão. Deixa eu fazer pescoço de feijão. Deixa eu fazer pescoço de feijão. Fazer pescoço de feijão. Ai, que pescoço de feijão. Isso é ciúme, só porque eu tava fazendo pescoço de feijão, hein, Maria? Sai, Agatha. Olha o ciúme. Ah, meus amores, voltamos. Já prontíssima pra ir pra rua. Eu tenho que comprar brinco pra mim, que eu só tenho brinco grande. E vamos de comidinha de mãe. Pois é, gente, quiabada. Mamãe fez quiabada e guardou pra filhinha. Eu vou comer quiabada. E ela sabe que eu amo comer quiabada com macarrão e banana, gente. Eu sou a louca de comer comida com banana e farinha, né? Então, se tiver só a banana, não tiver carne, eu fico feliz da vida. Vamos almoçar, que eu tô saindo daqui a pouco pra poder ir buscar o certificado, né? Aí, meu dia hoje não teve muita coisa não, tá? Porque eu, tipo, no meu irmão, então não tem nada pra fazer na casa de minha mãe. Aí eu vou almoçar agora, te esperar dar o horário pra poder ir pegar o certificado. Hoje já é sexta-feira, a pessoa começou um vlog na segunda-feira, não gravou nem terça, nem quarta, nem quinta. Tá gravando hoje, tá? É. Eu esqueço que eu digo a vocês que eu vou gravar vlog da minha semana, né? Gravei nada. Chegou uma outra caixa, mas os papéis de parede não chegaram. Tava previsto pro dia 27. Hoje já é 29. Eu viajo amanhã e as caixas e o papel de parede não chegou. Aí, vou ficar na minha ansiedade, esperando manhã ir pra lá pra levar os papéis. Ai, meu pai do céu. Pelo menos chegou alguma coisa, né? Chegou, chegou. Chegou meus porta-tempero. Encheu de papel na caixa. Vou mostrar pra vocês o que foi que chegou. Chegou meus porta-tempero, que tá aqui nessa caixinha. Chegou esse papel de parede, que eu não sei se eu vou colocar na parte da pia. Aqui tem 3 metros. E a burra viu uma promoção de toalhas de R$20. 6 toalhas por R$20 o kit. Só que a burra não leu
que era toalha para manicure. Eu só li a parte de toalha para salão de beleza. Não li o resto. Que era toalha para manicure. Branca. E olha o tamanho da toalha. Como é que eu vou enxugar um cabelo com toalha desse tamanho? O que é que eu vou fazer com essas toalhas? Não sei. Não, faz o quê? Não, quer, faz o quê com a toalha? Oi, psh, não pode. Foi igual os papéis adesivos, as pastilhas do papel adesivo. Eu não me liguei no tamanho, mas aí dá pra se resolver. Mas as toalhas, que era o que eu precisava pro salão, eu comprei toalha, gente, pra manicure. Sabe essas toalhas que a gente coloca na lancheira da criança? É maior um pouquinho. Não dá pra enxugar um cabelo com essa toalha. Olha o tamanho da toalha. Ai, sextamos. Eu vou arrumar minha mochila já, deixar tudo pronto. Esperar amanhã consertar o ecrã da mochila de Ágata. Pra arrumar a de Ágata. Agora de tarde eu tenho uma cliente. E a gente reza que esses papéis de parede cheguem até o final da tarde pra eu ir embora feliz. Porque senão... Eu vou ficar mais uma semana com ansiedade. E não tô afim de ter crise de ansiedade de novo não, tá? É, meu dia aqui, minha semana aqui foi um pouco corrida. Eu tive que resolver algumas coisas. Mas fora isso, estamos bem. Pra vocês os porta... codimento, tá? É, veio aqui nessa caixinha, então foi um kit com 10 frasquinhos de até 40 gramas, ele pega 40, de 30 a 40 gramas, e veio com a etiqueta. Eu fui no armarinho e decidi comprar a caneta branca. Ô, meu pai, amanhã quando eu passo... Amanhã não. Pior que eu não vou ir lá em cima mais hoje. Manda amanhã aí. O quê? Vem assim, tá? Bem embaladinho. Eu não vou tirar essa caixa que eu vou levar pro interior, então vem assim. Tem 10 vidrozinhos. Olha o tamanho do vidro. Mamãe! Né? Veio a estampa. É de roscar, então você... Ai! Levanta aqui. Tenta assim. Abaixa. É. Aí o outro lado. Só que vai dizer. É assim e ele enrosca. Então ele pega mais ou menos uns 30... a 40 gramas de tempero. E as etiquetas estão cá embaixo. Eu não quis desarmar o negócio para não coisar. As etiquetas estão aqui embaixo, né? Então já temos porta tempero. Falta só eu comprar a caneta, que eu acabei esquecendo. Sexta noite, como estamos? Prontíssima para viajar amanhã. Então a minha mala, minha mochila que voltou vazia, só veio com material, tá entupida de coisa. Temos uma caixa com as coisas que chegaram, que eu mostrei a vocês. Temos a mochila de Ágata e essa mochilinha, que é a que eu levo, que aqui eu botei um pedaço de pão que eu fiz pra minha mãe, mais minha carteira, falta descartável de Ágata, né? Aí que eu levo no ônibus, porque o resto vai no bagageiro. Tá aprontando com essa cadeira arrastando pela casa, porque acordou agora 6 horas da tarde e eu não consigo gravar vlog aqui porque não tem muita coisa pra fazer aqui. Aí fica um pouco... Ai! Ui! Porque a gente só chuta e bate o dedinho. Ai, chutei o dedinho. O que eu ia dizer, meu Deus? Eu não consigo resolver, quando eu venho pra cá eu não consigo descansar, eu não consigo relaxar, aproveitar, porque eu venho pra cá e começo a resolver um monte de coisa. E a única coisa que não deu pra eu resolver foi a URG de Ágata. Eu não quero estar viajando com ela com a certidão e nem com a Xerox. Eu queria tirar a URG porque aí eu fico com um documento só, o cartão do SUS e a URG dela, né, mais o cartão de vacina. Aí eu tô viajando com a certidão de nascimento dela. Eu tirei xerox, é claro, da certidão, né? Viajo com a certidão. Vó não pode mais tirar a identidade da neta no saque. Não pode mais. Antigamente podia. Porque antes da pandemia, mãe tirou a de Maria. É, então,
Agora a avó não pode mais tirar documento de neto, a não ser que ela tenha guarda ou alguma procuração dos pais. Então eu não consegui tirar foto de a identidade de Agatha, tomei vacina à toa. Não foi bem à toa, porque já estava no prazo de eu me vacinar, só que eu ia me vacinar no interior quando eu chegasse. Porque como eu tive a C19, lá o posto mandou esperar pelo menos um mês para poder tomar a terceira dose. E aqui o saque só entra com a terceira dose. Então eu tive que tomar a terceira dose. Eu já tava no saque, gente. Mandaram eu tomar a terceira dose. Eu fui no posto, tomei a terceira dose, voltei pro saque. Cheguei no saque e me disseram que vó não tira identidade da neta. Não podia me dizer da primeira vez que eu fui no saque? Não, tinha que me estressar e eu quase que eu quebro tudo lá. Eu chorei de nervoso. Mas fazer o quê? Aí quem vai tirar é o pai quando a gente voltar. E, gente, eu não sei se foi a reação da vacina ou se eu dormi de mau jeito. Não sei o que foi que aconteceu essa noite, mas eu acordei achando que isso aqui tava inchado. Olha isso. A diferença de cá pra cá. Então, eu vi isso aqui hoje de manhã, na hora que eu tava penteando o cabelo pra ir pro mercado. Toquei no desespero e achei que eu tinha visto uma bola, sentido uma bola. Mandei manhã tocar. Manhã fez não, só tá inchado. Aí a gente passou um doutorzinho, se piorar, eu ia pro médico. Só que agora de noite eu percebi que tá mais inchado ainda, aqui assim, e tá meio dolorido, e eu tô sentindo realmente uma bola. Então, eu tô ficando preocupada já com isso. Manhã não mandou me desesperar, porque eu sou desesperada, né? E, se caso amanhã, de manhã, quando eu levantar, tiver inchado, tiver mais inchado, aí eu não vou votar para Maragogipe, eu vou diretamente pro médico para saber o que é isso, porque apareceu de uma hora para outra e eu não sei se foi a reação da vacina, porque eu tomei a vacina no braço direito, eu não sei se foi da reação da vacina. Então, tá dolorido, eu não sei nem o que dizer. Mas é isso, sexta noite, já preparada, tudo preparado já para viajar amanhã. E amanhã a gente segue aí com esse vlog maluco. Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Sol já amanheceu lá na fazendinha. Melhor na cidade, né? Porque eu não tô na fazenda. Bom dia, são exatamente as 7h22. Vou acordar a Agatha. Porque a gente viaja daqui a pouco. Vou pegar o carro de 9 horas. E tô esperando só dar umas 7h30 pra poder acordar a Agatha, que eu vou sair umas 8h30. Já tô pronta. Minhas malas já tá pronta. Então, vou viajar cheia de mala. E mais um contrapeso da Agatha. Ai, sabadamos. E toda mão que eu invento de gravar vlog aqui, eu não consigo, porque eu acabo saindo pra resolver um monte de coisa e acabo não gravando vlog. Fazer o quê? Certo, valeu.